Temos aí os dois minutos, faz o toque dentro da área, vem pro Rinaldo, pode sair o cruzamento, bota a bola mais atrás, tentava na frente ali pro Michel, doce bonito no ataque, recuperação do Internacional. Pro lado esquerdo, aparece Bruno Barros. Deixando pro Mazinho, Mazinho já toca na frente, tentava pro bola, tomando a jogada. Tentava pelo lado esquerdo, aparece ali o jogador Dani para fazer o toque, tocando a linha de lado. 1,5% dos jogos realizados em casa. Tenta se movimentar pelo lado esquerdo, vem o Internacional, acaba fazendo no campeonato brasileiro. Leomir de Souza chegou a reclamar aqui, olhar para o banco de reservas do Internacional, perguntando. Castelão em Fortaleza. Castelão. O jogador do Dani. Vem pro Fabinho. O giro. Gol do Morumbi, hein? É de Carlos. São Paulo. Ataca, a bola chega pro Michel. Se movimenta, faz levantamento de bola. Tentava pro Morfa. Foi pra tentar o Morfa. Bola volta na retaguarda do Colorado. Todos com a turma do Mazinho. Agora sobrou do lado. Outra vez o time do Inter. Pode ir. Momento de jogo bonito, toca na frente, é uma jogada para o Bosmar. Passa por ele ali. Sai o Dani. O Internacional. Cuida da marca do pênalti. Sobe o Aran. Olha o chute. Chutava o. Bruno Barros se apresenta, dá o toque na frente, tentava para o Bosmar. Dade na sua TV. É o Premier Futebol Clube Interativo. Jogador de meia cancha vai fazer como fez o Perdigão há pouco. Bola alta no Fernandão para que ele faça a espera. Operação, Calheiros. Exatamente. Renato, camisa 41, vai entrar no lugar do 17, Rafael Moura. O Renato é o... Saída de jogo ali do Ceará. Deu certo para o Corinthians. Vem Gustavo Neri. Conseguiu dar o carrinho ali e fazer o passe para o Dani Wellington Monteiro. Aí o Dani manda para o ataque. O Edson fez a passagem contra o Ramon. Tem no chute ali o... Wellington Monteiro, Dani pegou a sobra. A mesma infiltração. Olha o passe ali para o Renato. Tentava outra vez o time do Corinthians. O Dani Moraes chega na cobertura. Demonstração da grandeza das duas equipes. Os dois times que disputaram palmo a palmo o campeonato de 2000. Autorizado, Martin partiu para o cruzamento no segundo pau. Dani Moraes de cabeça escorou e a bola chegou na mão do Douglas. Estaduais 2007 no Premier Futebol Clube, a maior e melhor cobertura dos campeonatos paulista, carioca, mineiro, que acabou conquistando o título e a vaga, né, para a Olimpíada de Pequim em 2008. Agora, se tiver uma sequência, né, Batista, em 2007 positiva. Todos os dias os canais PFC Internacional e Brasil apresentam a faixa Jogos Decisivos. E toda semana a história de um campeonato, sempre a partir de meio-dia e 30, horário de Brasília. A primeira participação. É, o Inter precisa ser mais agressivo. Estava muito aceitando o jogo e a saída de bola do Glória. E agora, para esse segundo tempo, ele precisa apertar um pouco mais, impor mais o jogo, porque joga dentro do Beira-Rio. Tá, quem tira é Cristiano. Dani Moraes. Baixo, esta chave 1. Insistia ali o Juventude, o Dani Moraes conseguiu rebater essa bola. Quiz do Campeonato Gaúcho, é só você mandar gauchão sem acento para o número 49232 e aí participar do nosso quiz. Dias, a gente vai estar revendo, é claro, os melhores momentos desse primeiro tempo, por enquanto com a vitória do Juventude sobre o Internacional por 1-0. Daqui a pouquinho, vem no show do intervalo para você. Aí Dani Moraes. Ele que ajudou o Criciúma a subir para a Série B do Campeonato Brasileiro. Aí Dani Moraes conseguiu uma jogada pessoal, ótima abertura para Abu. Já entrou na área, bateu cruzado, André. Diego. Devolução ali para Martin. Já escorou, vem de trás a bomba rasante no cantinho. André apenas acompanhou a passagem da bola direto pela linha de fundo no chute do Dani Moraes. Você vai ver aqui. A equipe do Juventude com 100% de aproveitamento, o time do Ivo Wortmann com dois, Sportivo e Grêmio. Grande jogo, hein? Grêmio com 100% de aproveitamento, 9 pontos na tabela de classificação. Marcelo Pitol da equipe do Santa Cruz. O corte de cabeça lá, o Dani Moraes. Ele mesmo cobrou, tem pressa o garoto Ramon. Aí com o Dani Moraes. Liderança da competição, deixando em segunda a equipe do Juventude. Renato Gaúcho logo mais no lance final, depois do treino domingo, amanhã no Bom Dia Rio Grande, às 6:30 da manhã, no Globo Esporte, 15:00. A cobrou o lateral lá, o Cardão. A bola fica na defesa com o Dani Moraes.
Ramon bateu em cima da marcação, ficou no Dani Moraes. Aí do zagueirão do Internacional, chegou batendo por baixo.